horas mais ou menos. Beleza? Então vamos, vai. Eu ia pegar água. Barba aí. Amanhã. Bora. Amanhã. Bora, vamos? Fala! Vamos! Eu vou lançar hoje, ué! Atrai muita atenção! Aí chama muita atenção! Amanhã, se for pedalzinho leve, eu posso ir, mas tem que ser leve, senão eu derreto. Amanhã, normalmente, a Mene vai aonde? Ah, não? Ah, tá. Mas aonde é que ela tem ido? Ah, mas eles são fortes, hein? É, às vezes ele vem aqui com a banheirinha, ó. Ah, aqui pro... É, banheirinha, ó. É pesadinho. Mirante é legal. É, o mirante. É o mais bonito. Não, não é muito, não.